igualdade. Conseguimos conquistar com braço forte. Entre o seio, a liberdade. Desafio nosso peito à própria morte. Ó pátria, pátria, glorificada, salve, salve. Brasil, um sonho intenso, um raio vívido. De amor e de esperança, a terra desce. Eu queria, nós aprovamos também moções de aplausos na Câmara, eu queria rapidamente proceder à leitura. Diz assim, são homenagens que eu propus, mas são homenagens da cidade de Niterói, do Poder Legislativo, formalmente aprovadas na sessão do Parlamento. Diz assim, Câmara Municipal de Niterói, moção, temos a honra de comunicar a Vossa Senhoria que esse Legislativo aprovou na reunião ordinária de 17 de outubro do corrente ano,
A proposição sobre forma de moção de aplausos, só na data errada aqui. A proposição sobre forma de moção de aplausos, de autoria do vereador Leonardo Jordano, a Márcia Maria Jesus Peçanha, presidenta da Academia Fluminense de Letras. Natural de Campos do Grupo dos Goytacazes, a cidadã honorária de Niterói, Márcia Peçanha, é a segunda mulher a ocupar a presidência da AFL. Graduou-se em Letras, Português e Francês pela Universidade Federal Fluminense, com mestrado e doutorado em Literatura Comparada. Vinculada à Fundação Municipal de Educação de Niterói, foi a primeira mulher a presidir as Academias Guanabarina e Niteroense de Letras e o Cenáculo Fluminense de História e Letras. Eleita intelectual do ano em Niterói em 2015, presidenta da Comissão Executiva do 4º Salão de Leitura de Niterói, autora de livros, ensaios, artigos, organização de antologias, coordena também o Núcleo de Educação e Cidadania no EC, vinculado à Pró-Reitoria de Extensão da UF, e o Programa de Educação sobre o Negro e a Sociedade Brasileira, PENESB. Integra o Conselho Municipal de Educação de Niterói, preside a Federação das Academias de Letras do Estado do Rio e o Elos Clube de Niterói. Dedicamos esta honraria a Márcia Maria Jesus de Peçanha pela sua atuação destacada como presidenta da Academia Fluminense de Letras, plenário Brígido Tinoco, e vai assinada pelo presidente da Câmara e pelo autor. Queria passar em mãos à doutora Márcia. Obrigado. E eu gosto muito de valorizar o avanço feminino tão importante nos espaços, vencendo barreiras, vencendo preconceitos, a contribuição intelectual feminina tão decisiva à história humana e muitas vezes atrasada, desconsiderada, vista sob preconceitos mais densos e abomináveis, impedindo a fluidez das ideias, dos pensares, dos fazeres, das especialidades às quais as mulheres têm grande contribuição a dar, como sabemos todos. Então, é muito bonito valorizar, em memória, a primeira mulher presidenta da Academia Fluminense de Letras. E diz assim a moção: Câmara Municipal de Niterói, moção, temos a honra de comunicar com a Vossa Senhoria que esse legislativo aprovou a proposição sob forma de moção de aplausos, do vereador Leonardo Jordano, Albertina Fortuna Barros, a primeira mulher acadêmica, a primeira mulher presidenta da Academia Fluminense de Letras, em memória. A niteroense Albertina Fortuna Barros, que nasceu em 1907 e faleceu em 1995, venceu o preconceito antifeminista ao tomar posse na cadeira 19, 19ª patronímica de Felisberto de Carvalho em 1959, 18 anos antes da admissão da primeira mulher na Academia Brasileira de Letras. 18 anos antes da primeira mulher assumir na Academia Brasileira de Letras. Raquel de Queiroz. Sucedeu a Lacerda Nogueira na secretaria da instituição, que ocupou por 15 anos e exerceu a presidência por 2 mandatos, 74 e 78. Professora de português e latim, filóloga e autora de vários livros através dos quais difundiu seu notável conhecimento da língua portuguesa, Albertina teve consagrada trajetória no magistério. Lecionou português no Colégio Brasil, no Colégio Pedro II e no Liceu Nelo Peçanha, os grandes colégios daquele tempo, né? As grandes referências. Foi titular da Cátedra de Literatura Portuguesa do Instituto de Letras da Universidade Federal Fluminense, dirigiu o Liceu Nelo Peçanha, a Biblioteca Estadual e o Departamento de Difusão Cultural do Estado. Foi pioneira no ensino noturno para adultos no Estado do Rio, fundando o primeiro ginásio da campanha dos educandários gratuitos. Instalou o primeiro curso de português para o aprimoramento de professores. Instalou no Instituto de Educação Ismael Coutinho, sala de televisão educativa para gravação de aulas. Promoveu concorridos concursos de português na academia e em vários municípios fluminenses através do seu trabalho no Departamento de Difusão Cultural. Dá nome a uma das ruas de Niterói, no bairro de Piratininga. Dedicamos esta honraria em memória a Albertina Fortuna Barros pela sua atuação como primeira presidenta mulher acadêmica e referência na luta da mulher na Academia Fluminense de Letras. Passo a moção à sua filha. Dada homenagem.
A terceira é a hora que o Dr. Valdemir entrar. Salve de palmas, Dr. Valdemir, nosso querido. Figura ilustre e honrada da cidade de Niterói, nosso querido Dr. Valdemir. Essa é dele. Ah, não. Essa. Isso. Nós vamos agora entregar uma homenagem que foi aprovada pela Câmara ao senhor. Diz assim: Câmara Municipal de Niterói, Câmara Municipal de Niterói, moção. Temos a honra de comunicar a Vossa Senhoria que este Legislativo aprovou na reunião do corrente ano a proposição sob forma de moção de aplausos de autoria do vereador Leonardo Giordano a Valdemir de Bragança, presidente da Academia Fluminense de Letras entre 2011 e 2022. Araruamense de nascimento, cidadão honorário de Niterói, o médico, advogado, professor e homem público Valdemir de Bragança presidiu a Academia Fluminense de Letras de 2011 a 2022, liderando o movimento de revitalização da instituição. Sob sua presidência foi realizada a programação comemorativa do centenário, incluindo o primeiro Congresso Brasileiro de Academias de Letras. Foi médico sanitarista do Ministério da Saúde e clínico geral do INAMPS, professor titular da Escola de Serviço Social da Faculdade de Medicina da Universidade Federal Fluminense, onde integrou o Conselho Universitário e o Conselho de Curadores, secretário municipal de saúde, deputado estadual e prefeito da cidade de Niterói. Mais além de prefeito, integrante de inúmeras entidades culturais, foi fundador e presidente da Academia Brasileira Rotária de Letras, da Academia Fluminense de Medicina, da Federação de Academias de Letras do Estado do Rio de Janeiro e da Universidade Aberta da Terceira Idade, onde durante 30 anos promoveu atividades didático-pedagógicas e socioculturais para pessoas idosas. Presidiu o Conselho Regional de Medicina, a Federação Brasileira de Academias de Medicina, a Sociedade Brasileira de Higiene e Saúde Pública, a Associação Médica Fluminense, a Associação Fluminense de Reabilitação, a Associação Fluminense de Municípios do Rio de Janeiro, entre outras. Eleito intelectual do ano em Niterói em 2011, publicou diversos artigos e livros. Preside a União Brasileira de Trovadores de Niterói. Dedicamos esta honraria a Valdemir de Bragança pela sua atuação destacada na Academia Fluminense de Letras. Com grande orgulho, passo as mãos para o Dr. Valdemir. Vem dele, que o Dr. Valdemir não passou só a história, a tradição, ele passou também o amor, a fraternidade, e hoje nós somos uma família, e aqui é uma casa de cultura que para sempre vai honrar o nome do senhor. E por isso a Academia Fluminense de Letras
está passando para o senhor oficialmente o título de presidente de honra da Academia Fluminense de Letras, para sempre no registro aqui da nossa história. E brevemente nós colocaremos uma bela foto do senhor ilustrando aqui a nossa academia como nosso presidente de honra. Ao senhor, toda a honra, toda a glória e todo o nosso carinho. Então aqui, a Academia Fluminense de Letras confere ao ilustre acadêmico Valdenir de Bragança este diploma de presidente de honra, outorgado em gratidão e reconhecimento pela dedicação com que o senhor presidiu a instituição por mais de uma década, levando-a com a firmeza de seus propósitos e a força dos seus sonhos e ideais. E os voos cada vez mais altos, não é? Perasta, daí o símbolo do senhor ser até uma águia, que é o pássaro que voa alto. E ainda mais a engrandecendo e projetando no cenário cultural fluminense e nacional. Márcia Peçanha, Eduardo Klausner e Lúcia Bobeu, pela diretoria, passando esse título para o senhor, com todo o nosso amor. O senhor está falando. Muito emocionado, doutor. Nesse momento em que a Academia Fluminense de Letras chega aos 107 anos de gloriosa trajetória, quero deixar minha saudação a todos os acadêmicos e acadêmicas que com suas vidas dão vida à instituição, para que continue em sua missão de contribuir para o movimento cultural fluminense, estimulando as atividades educacionais, a produção de literatura, a difusão da leitura e a valorização do idioma nacional. Saúdo em especial nossa pioneira e desbravadora presidente Márcia Peçanha, que assumiu como a presidência de nossa academia para levar ainda mais alto mais alto e mais longe, elevando sua importância no cenário cultural do estado do Rio de Janeiro e nacional, cada vez mais se destacando, sendo nau capitânia dos mares culturais fluminenses, congregando academias de vários municípios em todos os seus objetivos maiores. Sinto-me envolvido em toda a sua história. Levarei comigo, enquanto existir a lembrança saltitante do período em que enviei a minha presidência. Aproveito a oportunidade para manifestar meus profundos agradecimentos a todos que aqui acompanharam essa jornada. Obrigado. Deus guarde suas vidas. Historicamente, ficarei ligado para sempre à galera desta Casa de Cultura, Tempo da Palavra, guardião da memória e cenário da história. Parte que eu acho demonstra, inclusive, todo o afeto. Eu queria dizer para o senhor que aqui tem representantes de Friburgo, Teresópolis, Petrópolis, Campos, Angra dos Reis, Vassouras, todos aqui prestando essa homenagem ao senhor nesta data tão importante para nós. Se o senhor quiser ficar mais um pouco, nós vamos fazer a projeção da história da academia. Mas eu posso deixar uns 5 minutos para vocês cumprimentarem o doutor Valdenir e depois a gente continua a sessão, pode ser? Porque a informalidade faz parte também, não é? Doutor,
E tem uma bela trajetória a nossa academia. Então, nós podemos, seguindo até a tradição que nós já temos, não é? Mostrando que a academia surgiu em Atenas, que o doutor Valdemir gostava muito dessa fala, e a academia cultua a tradição, os vultos que ajudaram a fazer a história, erguer as letras, as ciências e as artes, o pensamento, as ações dos vários ramos do saber, congregando, integrando valores, experiências, sabedoria, cultura acumulada. E vai aí todo o somatório da história de cada um e pelo conjunto da representatividade solidária da instituição. E nossa academia sempre se pautou, não é, pelos modelos tradicionais e, como dizia Eduardo Portela, é indispensável que existam instituições capazes de lembrar, de reconstruir percursos, de vivificar a memória, e é isso que tentamos sempre fazer. E também, dando continuidade, nós temos aí o Coelho Neto, que vai dizer: povo sem tradição é árvore sem raízes, que qualquer vento derruba. Façamos luz no tempo, para que venham, pela qualidade do estudo, as práticas figuras dos primeiros dias, os precursores do gênio do povo. Estes estarão sempre presentes em nossa memória, e é isso que a gente tenta fazer aqui na academia. Aqui, o prédio da nossa Academia Fluminense de Letras, um prédio tão belo que nós fazemos tudo para preservar e que, infelizmente, está sendo até certo ponto vandalizado, como vocês puderam ver. A gente já está pedindo providências às autoridades, porque não é justo que nosso prédio centenário sofra a ação destruidora. Nós somos pela vitória, pela construção, pela conquista. Então, foi fundada em 17 de julho de 1917 e tem entre seus objetivos estimular e promover a cultura, as ciências sociais, as artes, a valorização do idioma e das letras nacionais, contribuir para a preservação da memória dos vultos literários, especialmente do Estado do Rio de Janeiro, apoiar e colaborar com estudos, pesquisas, eventos literários e sócios culturais e entidades voltadas para o desenvolvimento das publicações literárias e artísticas. E nós temos, né, a nossa revista, nosso boletim. Prestar assessoria e opinar sobre questões relacionadas à cultura, às artes, às ciências sociais e a história no Estado do Rio de Janeiro. Fomentar a cooperação e o intercâmbio entre academias e entidades congêneres. Por isso, nós temos aqui representantes de academias de todo o nosso estado, de quase todos, como eu já falei, no Friburgo, Petrópolis, Teresópolis, Campos, Volta Redonda, Angra do Cheio, não sei se esqueci algum. São fidéis. E, nesse sentido, a gente busca essa integração. Aí são alguns prédios, né, que mostram a importância do patrimônio histórico e cultural. A nossa academia é um deles, por isso hoje recebeu, né, antes aqui no início, do Leonardo Giordano, o título de Patrimônio Cultural Material de Niterói.
Aqui nós temos na nossa academia a classe de letras, de belas artes, ciências e ciências sociais. Então, da classe de letras, nós temos 50 cadeiras, né, e patronos. E as fotos dos patronos também se encontram ali na parede. Aqui, a academia, quando começou a funcionar, ainda não tinha essa sede. Então, muitas reuniões aconteciam no Teatro João Caetano, que é o Teatro Municipal de Niterói. E aí também as pesquisas, né, que a Cristiane e Cleide, que ajudam bastante, elas conseguiram recortes de jornais da época mostrando reunião que haveria na Academia Fluminense de Letras, mas no Teatro João Caetano. Aí então são fotos justamente de sessões ocorridas lá no Teatro João Caetano em 1930. As fotos estão esvaecidas porque são antigas, mas mostram a importância ali histórica do momento. Depois nós temos também, aqui mais uma vez, a nossa academia, e a inauguração da sede própria foi de 6 de setembro de 1934. Quer dizer, ela foi fundada em 1917, mas a fundação da sede própria foi em 1934, sob a presidência do cônego Olímpio de Castro, com a presença do interventor do Estado, comandante Ari Parreiras, que diz: declaro inaugurada a nova sede da academia, modesta homenagem do governo do Estado à cultura fluminense. E foi assim que nossa academia teve essa sede. Nós temos a lei que está lá atrás provando que esse espaço é da Academia Fluminense, não é? E depois, em 2017, por moção do vereador Valdec, que aliás era deputado do Ponte Bittencourt, a academia recebeu o título também de Academia Oficial do Estado do Rio. Então, estamos acumulando todos esses títulos, não é? E devemos muito disso, tudo disso, a trajetória que foi legada aqui pelo doutor Valdemir. Aqui foi quando a academia comemorou seu 25º aniversário. Aí vocês podem observar pelas vestes, né, pelas que estão assim esvaecidas, mas quanto tempo tem essas fotos, né? Aí aqui nós temos esse livro que são dos patronos da Academia Fluminense, que foi organizado por Dona Albertina Fortuna Barros. Temos ali a revista da Academia anterior, não é que hoje a gente já tem uma outra revista, e temos também ali o outro livro que é do Lacerda, não é isso? Da Academia Fluminense. Aí nós temos na presidência do Esmo Rodrigues Lutero Bar, que antes do doutor Valdemir foi o doutor Edmo que presidiu aqui por mais ou menos uns 30 anos. E naquela foto ela está com a Neide, está com a Neide Barros Rego, que também foi uma pessoa que muito trabalhou pela cultura e era assídua frequentadora aqui da nossa academia. Na outra foto ali nós temos o Edmo, a Raquel de Queiroz, deixa eu ver se eu identifico a outra pessoa que está ali, porque essas fotos mais antigas a gente tem dificuldade às vezes de reconhecer. Raquel de Queiroz, tem ali Mário Monteiro, doutor Mário Monteiro, Raquel de Queiroz e o Edmo. Depois nós temos a galeria dos presidentes, não colocamos todos ali, mas o nome de todos consta ali. Eu sou a 18ª a assumir a presidência da Academia Fluminense de Letras.
Fortuna Barros. Porque aí nós estamos também preservando a memória de todos eles que já passaram aqui pela nossa academia, numa homenagem breve, mas sendo relembrados. Bom, então aqui nós temos o nome, né, dos acadêmicos, mas vocês, ali, claro que a gente não vai ler todos, mas são das classes de Letras, Belas Artes, Ciências, Ciências Sociais, que nós temos no total 95 cadeiras, não é? São 50 de letras, 50 de letras, 15 de Belas Artes, 15 de Ciências e 15 de Ciências Sociais. Então, realmente, isso aqui é um império, né? O império da cultura, do saber, para poder a gente conseguir, né, no convívio fraterno e acadêmico, levar adiante a nossa academia Perastra. Aqui nós, em 2016, foram instituídas cadeiras e patronos para as classes de Belas Artes, Ciências e Ciências Sociais, sob a chancela do Dr. Valdemir de Bragança. Por quê? Antes, as cadeiras de Belas Artes, Ciências e Ciências Sociais não tinham patronos. Então, o Dr. Valdemir sonha alto, vai além. Ele, então, criou patronos para as outras cadeiras em 2016. Mais uma conquista. Aí, aqui, nós temos os da classe de Ciências, os patronos. Algumas fotos nós tivemos dificuldade de conseguir, porque seria muito antiga, dos patronos. Por mais que a Cristiane e a Cleide ajudassem na pesquisa, não tem o tempo, mas a gente pretende completar. Aqui são os patronos de Ciências Sociais. Aqui, 2017. Ah, foi um momento, assim, ápice. Foi quando a academia completou seu centenário e foi organizado um evento lá no Hotel H, graças ao esforço aí da diretoria, do Dr. Valdemir, e a academia nesse ano recebeu muitas homenagens. Nós tivemos uma homenagem na Câmara Municipal de Niterói, onde a gente vê o Dr. Valdemir de braços abertos, saudando a plateia. Nós temos depois as celebrações do centenário no Teatro Popular, que foi um evento do Rotary, comemorando, foi lá no Teatro Popular. E nós tivemos um momento que foi cantando a poesia, um evento também organizado, comemorando o centenário. E tivemos na Alerj, nós vemos ali, né, a diretoria com o Valdec, e que deu o título, então, de Academia Oficial do Estado do Rio de Janeiro. A gente tem história. E aí, no momento em que foi celebrado o centenário, nós tivemos também o primeiro Congresso Brasileiro de Academias, e o Dr. Valdemir criou também, com os presidentes que estavam presentes, a Federação das Academias de Letras do Estado do Rio de Janeiro. Então, está tudo registrado ali, né, nas fotos. Ah, naquela foto segunda, o Dr. Valdemir aplaudindo o Domício, né, que era o então presidente da Academia Brasileira de Letras. Então, foi realmente um momento assim, de muita festividade. Aqui são fotos assim, tentando mostrar a plateia, tentando mostrar a todos vocês, na medida do possível, porque fazer a seleção das fotos para montar fica muito difícil e isso dá trabalho. Às vezes, quando a gente vê um trabalho pronto, não imagina os bastidores, as horas, as pesquisas, para que tudo funcione. Então, ali na hora em que estamos contando os parabéns pelo centenário da academia, Dr. Valdemir, quase sempre nessa
nesse gesto de acolher, de abraçar, não é? Ele tem sempre essa posição. E aqui também, quando foi criada aí a Federação das Academias, alguns presidentes das academias que estavam presentes no evento. Aqui foi a primeira jornada cultural da FALERJ, que aconteceu em Teresópolis. Na época, era presidente o Jorge Dodaro, saudoso Jorge Dodaro. E nós fazíamos todas essas jornadas, e ainda fazemos pela FALERJ. Nós já fomos a Campos, Tombuci, Santo Antônio de Pádua, Vassoura, Petrópolis, Teresópolis, Araruama. Então, presidir a Academia Fluminense de Letras e presidir a FALERJ exige, assim, uma mobilidade, mas por isso a gente tem que ter o amor pelo que faz e o apoio de vocês, porque senão a gente não consegue realizar tudo isso. Eu vi também desse exemplo do Dr. Valdemir, que, como eu disse no início, as raízes não é qualquer vento que leva, não é? E a gente tem que continuar, não é, essa semente que foi tão bem plantada por ele, e eu me sinto responsável pelo legado que ele me passou, e além disso, contando aí, podendo contar com vocês. Por isso é muito importante quando vocês comparecem às sessões, que é uma forma de dizer, olha, nós estamos juntos, nós estamos aceitando aquele abraço que o doutor Valdemir abre os braços para nos acolher. E hoje eu continuo nesse abraço. Aí nós temos a nossa revista eletrônica, né, da Academia Fluminense de Letras, e que contamos aí com a colaboração aí sempre da Cristiane, da Cleide. Temos os boletras, que nós estamos no número 32, nós fazemos mensalmente, e no boletras nós colocamos as notícias, os informes dos acadêmicos, e sempre as notícias aparecem, não é? Todo mês a gente faz essa seleção. Aqui foi quando eu fui eleita, né, em 2022, e aí foi essa foto do reinício das atividades presenciais, que nós tivemos 2 anos de pandemia, que nós só fazíamos reuniões online. E aí, nesse momento, foi o nosso retorno da casa. Aqui, nós já fizemos concurso fotográfico, mostrando a arquitetura histórica de Niterói, daí a importância, né, dessa preservação do patrimônio, e mostrando Niterói. Fizemos concurso de contos e poesias, estão ali os premiados, e isso nós conseguimos, junto com um fomento, um plano de fomento, que possibilitou a premiação, né, desses concursados. Foi ainda na época do Dr. Valdemir que nós iniciamos, que era o presidente da Fundação Vitor de Wolf, não é? E era a Victor, esqueci o nome dela, Giovanna Victor, que era secretária de Planejamento. Então ela nos deu o apoio para que a gente pudesse premiar, não é, essas pessoas. Aí aqui são as fotos, algumas fotos premiadas, que são belíssimas, não é? E quem sempre orientou, quem sempre foi nosso parceiro, é o Antônio Machado, da Sociedade Fluminense de Fotografia, que sempre foi esse parceiro. Antônio Machado, recebeu nossos aplausos. Então, nós temos ali o Solar do Jambeiro, aquela igreja lá em São Francisco, né? E como podia deixar de ser, a nossa bela academia. Aí aqui foi o concurso de redação, né, para os jovens, que foi Minha Escola, Meu Futuro. Aí também foram fotos premiadas
nesses concursos de fotografia que fizemos. Aí foi uma jornada cultural, como eu disse, que nós fomos em Araruama, Academia Araruense de Letras. Temos ali, né, também a Matilde falando, a Maria do Carmo, os acadêmicos de outras academias, alguns aqui até presentes. Aí foi a solenidade comemorativa dos 105 anos da Academia Fluminense de Letras, também as fotos aí. Também aí o seu Hertal, que fez aí a apresentação da Academia nesse dia dos 105 anos. A pianista Ana Maria Brandão, né, que nesse dia apresentou o evento. E na terceira foto, o secretário de Cultura da época, o Alexandre Santini. E aqui, ainda comemorando os 105 anos, essa foto dos acadêmicos e uma cena muito significativa. O professor Max, que não vinha aqui há um tempo, ele veio nessa data e foi tirada essa foto dele ao lado do bolo de 150 anos da Academia. Uma grata recordação do professor Max, saudades. Aqui foi já a comemoração dos 106 anos da Academia Fluminense de Letras, e que o nosso acadêmico Kleber Francisco Alves, de Petrópolis, junto com Joaquim Eloy, que são, assim, assíduos frequentadores, embora morem em Petrópolis, e eles trouxeram o Antônio Torres, que é da Academia de Volta Redonda, mas é também presidente da Academia Brasileira de Letras, que veio aqui e fez uma palestra nessa data dos 106 anos da Academia. Aqui foi uma outra jornada que foi feita aqui, nesse mesmo dia, a foto dos acadêmicos como registro, e algumas dessas fotos a gente tem também ali no quadro que o Antônio Machado fez, que tudo isso a gente tem registro. Como eu falei, foi difícil selecionar para não ficar também extenso demais, mas a gente queria fazer um recorte, um bordado do que foi, do que é a história da Academia Fluminense. Então aí todos os... E depois aí já foi o Congresso de Academias Estaduais de Letras, que foi ano passado em Mato Grosso do Sul, com representantes dos estados. E ali eu estou assinando, né, um termo como presidente da Academia Fluminense, levando o nome da nossa academia para outros estados. E esse ano o Congresso vai ser em Belém do Pará, vai ser agora de 8 a 12 de agosto, e eu vou mais uma vez, né, representando o estado do Rio pela Academia Fluminense, porque a academia oficial do estado do Rio de Janeiro é a Fluminense. É sempre bom esclarecer, a carioca é da cidade do Rio de Janeiro. Vocês sabem, com a fusão e com o método que aconteceu, porque quando fala Fluminense, eles pensam que é só da Baixada. Não, abrange tudo, é todo o estado. Então, por isso que a gente é assegurada por lei como Academia Oficial do Estado. Ali, novos acadêmicos que tomaram posse recentemente, Luiz Assas, Joaquim Eloy, Amanda, o Delmo, quem é o outro? O Guto, né? Guto Melo, tem mais. Outros também tomaram posse, o Iaga Schiffer, a Gisela, Marcelo Caetano, que hoje vai nos prestigiar, tocando piano, o Sidney e o Elias, que é de Campos. E aqui nós fizemos também uma sessão intermusical, aí temos a Marta Velotti, a cantora que encanta, a Alba, trovadora, a Gracinha Rego e a Lúcia Romeu, aqui também presente. E a quem eu quero fazer também um agradecimento, porque a Lúcia e o irmão fizeram doação daquele belo armário, que
que nós ontem colocamos as medalhas da academia, então também é mais uma forma da gente ter aqui, né, esse lado afetivo, né, porque foi uma peça que pertenceu à mãe dela, à avó, e hoje está aqui colocando as nossas medalhas. Já está acabando. Agora nós elegemos novos acadêmicos, né? Nós temos a Ana Malfacini, o Vermelhinha de Friburgo, que já está aqui conosco, o José Alguinim, que é de Volta Redonda, aí temos o Vitorino, que está aqui também, temos o Jordão, que está ali, a Verônica, o Railson, a Lícia Lucas, aqui presente também, a grande pianista, o Jordão Pablo Pão, a Luatilé, que é ele que está lá na estabilidade, esse daqui é o Tiago Esteves e o Vitorino, que está aqui. Então, nós estamos, na medida do possível, preenchendo vagas, né, que ficaram, e também buscando trabalhar com toda essa diversidade, né, dos nossos municípios. E a troca de saberes é muito positiva, né? Porque a gente tem um pouco de Campo de Petrópolis, tem essa roupa de Fibrugana dos Reis, que também tem hoje presente e demais. Bom, e nós fizemos também uma parceria com o Antônio Machado, né, que é da Sociedade de Fotografia, e com o projeto Nasce. Eu acho que eles ainda estão aqui. A gente vai chamar depois. Então, o projeto Nasce é que justamente trabalha com a preservação do meio ambiente, hoje é tão necessária essa preservação. Então foi feito um dia uma oficina, tá, com habitantes lá da Ilha do Tibau, e eles fotografaram então as belezas da Ilha do Tibau. Eu fui um dia com a Cristiane, outro dia a Cleide foi com o grupo do Antônio Machado. Então, tudo isso são jornadas que a gente faz, mas que a gente também planta, não é? Porque preservar o meio ambiente hoje é muito interessante. E as fotos estão expostas ali, dados que eles tiraram nesse dia, nessa oficina, e depois vai dar uma breve explicação. Aí é a entrada para a Ilha do Tibau. Eu não conhecia, está muito bonita. E aí são, né, o Antônio Machado, no dia que estava lá, o pessoal nas trilhas, fotografando. Um dia eu fui, levei até meu neto, olha lá. E aqui, não é? Retornando aí, que a Academia Fluminense de Letras foi reconhecida como patrimônio cultural e material de Niterói pelo projeto de lei que hoje nós recebemos, né, aqui das mãos do Leonardo Jordão. Então, nossa academia, né, merece realmente tudo isso que a gente tem feito por ela. Aqui, a academia também, como diversas outras instituições, receberam o diploma Anicete Bruno, né, de cultura. Então, a professora Eneida tinha feito um texto para ser publicado na revista, que nós, inclusive, estamos aguardando os textos dos acadêmicos para a publicação da nossa revista. E que ela está dizendo que é chegado o momento. Você quer ler, Eneida? Você quer ler ou eu leio esse fragmento? Oi? É chegado o momento de cada um de nós, confrades e confreiras, que ocupamos nossas cadeiras no quadro acadêmico da instituição, levantarmos a nossa taça para um brinde uníssono a todos esses anos de existência acadêmica vitoriosa. Salve a Academia Fluminense de Letras. Cada um dos membros que por aqui passaram pôde deixar a sua contribuição com obras, fatos e feitos que só a engrandeceram. A memória deles também a nossa grata homenagem. Na efervescência do século XXI, a academia vem se voltando para o futuro,
sem aliar-se do estímulo à cultura fluminense, do serviço às letras, às artes e à ciência, e da valorização da língua portuguesa, em cumprimento às suas obrigações estatutárias. Dificuldades existentes nunca puderam extinguir o ideal acadêmico. Hoje, aí eu não vou ler, está falando sobre mim, a mais que centenária Academia Fluminense de Letras prossegue na missão em favor da memória, da história e da cultura no território fluminense, mantendo o eterno ideal do lema maior que rege toda a sua trajetória, Perasta. Enfatiza o poema laudatório de Marcelo Biratã Nora Assete, que ele concorreu aqui a um concurso, ele foi um dos premiados, e esse poema é dele. Na perpétua morada de mil obras quero vê-las, sob a eterna luz dourada, folheá-las e relê-las. Cada página virada faz mais leve a jornada, caminhar por entre estrelas. E é isso que pretendemos no Perasta, com nossos agradecimentos ao nosso querido. Esse trabalho que vai ser publicado na próxima revista. E escrevi como um presente para esses 107 anos da Academia Fluminense de Letras. É um resumo histórico dessa academia desde a sua fundação. Isso já estava programado, já estava reclamando que eu não fazia, e eu achava que eu não ia fazer. Que quem fez o primeiro resumo foi o doutor Lacerda Nogueira. Eu digo, eu vou substituir doutor Lacerda Nogueira, não é possível. Mas foi possível, a minha hora, como pude fazer, e isso só foi possível mesmo graças aos muitos anos de trajetória acadêmica aqui vividos por mim. O artigo vai sair então na revista, e o que eu gostaria mesmo agora, que é outro presente desse caso para mim, é o reitor que lesse esse artigo, desse a sua opinião, porque eu fiz com carinho, com amor mesmo, como um presente. Porque é bom também que todos conhecemos a nós mesmos, nosso trabalho, nossa vida acadêmica. E, se possível, também o retorno, o compartilhamento, mesmo porque o quadro acadêmico está renovado, novos confrades, novas confreiras. E é bom, como eu digo, estarmos sempre atentos ao que fazemos, ao que dizemos. Então, nossos parabéns, porque a academia continua viva, isso é importante, e viva sob a presidência da nossa querida Márcia Pessanha. Muito obrigada. Eu quero aproveitar para fazer entrega a Eneida também, pela Academia Fluminense, viu, Eneida? Espera um pouquinho. Nós fizemos também, como fizemos para o doutor Valdemir, também para você, uma moção de homenagem e reconhecimento por tudo que você. Não, esse é para você, não é para sua mãe. A Academia Fluminense de Letras tem a honra de apresentar a ilustre acadêmica titular da classe de letras, Eneida Fortuna Barros, esta moção de homenagem e reconhecimento pela inestimável colaboração que vem prestando a esta instituição há várias décadas, sempre identificada com seus ideais e objetivos, demonstrando profundo devotamento à preservação de sua memória e história. Seja durante o exercício das funções de secretária, tesoureira, vice-presidente, ou mesmo antes de ingressar neste sodalício, que como braço direito de sua mãe, a ilustre acadêmica Albertina Fortuna Barros, vocacionada para o magistério, desde os bancos escolares
com toda uma vida dedicada ao serviço da cultura e da educação, a acadêmica Eneida Fortuna Barros é merecedora da homenagem dos seus pares desta mais que centenária Academia de Letras Oficial do Estado do Rio de Janeiro. Bom, a Alba pediu para ler um soneto. Eu sei que o senhor está cansado, mas só para ela ler o soneto, aí a gente libera o senhor. Pode? Tá. Aí... É, porque ele pediu, que ele está cansado. Origem da Academia Fluminense de Letras. Como foi que nasceu a nossa academia? De um sonho que brotou de um grupo idealista. A ideia floresceu e se transformaria nesta instituição tão nobre e progressista. Niterói venceu pela força da porfia, brindou o nosso estado com real conquista. As letras elevou e com soberania mostrou o seu valor, tornou-se vanguardista. E há 107 anos, guardiã da história, do acervo cultural que faz sua memória, a Academia Fluminense é augusto exemplo. Letras, ciências e artes na missão unidas, como provam o saber das sendas percorridas e trazem a vitória para o nosso templo. Muito obrigada.
Depois nós iremos ouvir o Marcelo Caetano, que é um acadêmico novo. Ele até se desfez de uma viagem para vir hoje aqui, está tocando piano para nós. Sala de Educação da Câmara, pelo motivo que nós já explicamos, estão todos lá na convenção com o prefeito, o vice-prefeito. Então, eles não puderam estar aqui, por isso a entrega foi feita até antes. Bom, então, quem fala primeiro, Antônio. O grande presidente Valdemir Bragança, a dinâmica presidente Márcia de Jesus Peçanha, de um dinamismo espetacular, eu tenho tido a oportunidade de acompanhá-la em alguns eventos, impressiona. Não sei de onde a Márcia arranja tantas palavras em lugares diferentes e como ela consegue organizar a agenda pessoal dela, né? É impressionante. Saúdo os queridos e queridas confreiras e confrades, os nossos visitantes, muito bem-vindos à casa. Adorei a informalidade, presidente. Adorei a informalidade, até conversei aqui com alguém aqui. Essa informalidade é boa, porque a casa hoje é boa. São 107 anos festiva. E a fotografia na academia. A presidente convidou a Sociedade Fluminense de Fotografia para organizar uma saída fotográfica, podemos dizer assim, né? Então, não tem nenhuma pretensão maior do que uma documentação, que é sempre, claro que a fotografia é uma atividade artística, é uma forma de expressão artística. E tem um dado curioso, seriam as escolas a princípio, né? E no momento aparecendo lá outras pessoas, crianças, e senhoras, etc, senhores, e é uma coisa curiosa, que a gente sempre vai refletindo, né? A dinâmica da vida, né? Então, todos somos fotógrafos, que todos aqui na plateia, todos sem exceção, têm um celular, e esse celular tem uma câmera, né? Então, é uma pena, presidente, que isso não seja impresso. É importante que se imprima a importância da fotografia impressa nessa trajetória de hoje da academia, fantástica, entendeu? Então é isso aí, a documentação dos nossos acadêmicos, etc. Então todos somos fotógrafos. Não tem pretensão nenhuma, esse projeto foi convidado pelo projeto NAIST, né? A Academia Fluminense de Letras, portanto, a Academia Fluminense de Letras é a grande facilitadora, e a Márcia convidou a Sociedade Fluminense de Fotografia uma saída do bar para o Turbo de Ferro hoje, entendeu? E é uma festa, 107 anos da Academia, a Sociedade este ano está fazendo 80 anos, não é fácil, as instituições são frágeis, principalmente na pátria amada, porque não há apoio direto, não há nada, todos nós temos que nos empenhar nisso. Principalmente agora, agradecer ao coordenador-geral do projeto NASH, Francisco Alberoni, ao coordenador do meio ambiente, André Jorge, e os produtores culturais, André Carvalho e Diego Rasbafer. Errei? Não, mas eu escrevi em português, eu perguntei para como é que fala o nome dele e a portuguesa, entendeu? Mais fácil, né? E agora, para encerrar, que já temos um coquetel, eu sempre gosto muito de prestigiar o autor, porque, sabe, autor é autor. Então eu só vou encerrar falando o nome dos que estão no varal, no simples varal, não tem moldura, não tem nada, uma coisa rápida, fácil de montar, enfim, está dentro da Academia Fluminense de Letras. Angelina Furtado Lourenço, Arthur Furtado Vasconcelos, Carolina Alves Maciel, Enzo Maciel Vassalo, Fabrícia Miguel Cardoso, Jane Proerner Vivas, José Alma de Farias, Letícia Peixoto, Maria Eduarda Gonçalves de Carvalho, Bilene da Silva Furtado, Pedro Neves Cardoso, Rosângela Santos Macedo, Taiene Martins Felipe, Teodoros Carneiro das Carlofouros. Por que, presidente? A
Ah, sim, quem são os presos? Você vai entregar um? Ah, então, por favor, leva uma rotina aí, estou distraído. Quem são os fotógrafos presentes? Pode ficar de pé, por favor. Deixa eu ver o que é. Desculpe, desculpe, tem formalidade. Rosângela. Rosângela. Mais algum presente? Jane. Jane, qual é a minha Bem-vindo à Academia Fluminense do Rio de Janeiro. Bom dia a todos, a todas. Aí, bom dia. Nós somos aqui, eu sou o Júlio Reifolfer, ele é o André Carvalho. Nós dividimos a coordenadoria da parte cultural do Projeto Mais, que nós somos um núcleo avançado de sustentabilidade, cultura e esporte. Né, com base no meio ambiente e na sustentabilidade, oferecemos atividades gratuitas no contraturno escolar. Então, a nossa base é atender as crianças da cidade inteira, principalmente do entorno, da ilha do Tibau, lá em Piratininga. Né, na nossa fala breve aqui, a gente quer deixar aqui um convite para que todos possam comparecer. Né, funcionamos lá de segunda a sexta, sábados e domingos também a ilha fica aberta para visitações. E aqui, representando o nosso coordenador-geral, Francisco Alberoni, agradecer imensamente pela parceria, a Associação Fluminense de Fotografia e também a Academia Fluminense de Letras, dizer que estamos lá de portas abertas para todos que queiram praticar alguma atividade ou também buscar parcerias para que possa explorar o lugar. E é isso, muito obrigado. Então, eu quero agradecer, né, a parceria feita aí com vocês, aos que estão presentes aí, que fotografaram, e mostrar a importância do meio ambiente e as fotos que foram feitas lá da Ilha do Tibau. Vale a pena conhecer, é um local muito aprazível, e a gente também ajudar a divulgar as belezas naturais de Niterói. Então, quero agradecer muitíssimo a vocês pela presença, pela parceria. E nós vamos dar continuidade aqui hoje, né, ouvindo o pianista que vai nos deleitar com a apresentação. E se vocês puderem aguardar, e depois também nós temos um coquetel e um brinde com vinho, tá, que foi oferecido por Antônio, Hertal e eu. Nós nos reunimos para oferecer um vinho para a gente fazer um brinde, tá bom? Então, podem aguardar, se for possível. Muito obrigada. Bom, agora eu quero apresentar o Marcelo Moraes Caetano. Ele é doutor e mestre em letras, com pós-doutorado em antropologia, bacharel em letras, português e grego, especialista em educação do ensino superior. O Marcelo é autor de dezenas de livros publicados no Brasil e no exterior, com várias premiações, e integra diversas instituições literárias e culturais. Pianista clássico com prêmios internacionais desde os 14 anos de idade, tendo realizado recitais nas Américas e na Europa, laureado no concurso sul-americano de Omar Novaes, no concurso internacional Solistas e Instrumentistas, Cidade de Córdoba, 1989, no concurso para solistas da Orquestra Sinfônica de Viena, Áustria, em 2010, entre outros, é um novo acadêmico nosso. Com vocês, o Marcelo Caetano. Bom dia, muito obrigado. Eu vou fazer para vocês uma pequena obra de bar, um curso de pequenas obras e dois movimentos do nosso mapa de bolsa.
pedir, quer dizer, agradecer muitíssimo ao Marcelo Caetano, estreando aqui na nossa academia, também com essa bela apresentação. E antes de nós irmos virar um vinho com o nosso coquetel, a Lúcia Romeu pediu só para ela ler um poema e depois eu vou te dizer. Marcelo, sua mão é uma concha de som, porque a mão que faz música, ela toca além do instrumento. No ato de criar, ela modela o sentimento para o ouvido, que recebe o som e se torna responsável pelo dom da transformação na cumplicidade do belo. Ai, que misterioso intercâmbio! Elo da alegria de tocar e do prazer de escutar em atitude serena, meditativa e calma. Música, música, música! Esse amoroso abraço de alma! Bom, então, agora, né, agradecendo muitíssimo a presença de vocês, quer dizer, um brinde à nossa academia, à nossa amizade, e eu peço então os acadêmicos, só os acadêmicos agora, para tirar uma foto, a metade aqui, a metade ali atrás, em pé. Thank you.